fazendo da área. Faz muito tempo que não gravo live aí, né? Agora a gente vai gravar Dor. Isso é um jogo de terror. É um jogo de terror aqui, né? É um jogo de terror. É proibido beber jogar isso, entendeu? É proibido da criança, é só da docente. É só da docente ou adulto. Se você é de cachaça, tem que chegar da porta 100. E se você depois se troca conquistas no jogo. A erra. Salve, Lucas, sei lá. Salve, JN. Seja bem-vindo. Fala logo, gravei um negócio aí. Aqui, ó, esse aqui, montra desse aqui. Tem um coitadinho antes, as pessoas só tem um coitadinho essa pessoa aqui. Vamos entrar junto. Aí, as pessoas estão entrando da parte da. Let's go! A porta fechar aqui junto com um gatinho. É eu. Aí, gente, pode colocar a exclamação eu. Assim, vocês deixam o link do canal e a gente vai deixar um joinha. Aqui, eu já joguei esse jogo aí. Eu já joguei esse jogo, sei tudo. Mas aquela parte lá. Aquela parte lá do olho. Escutei um piso aí. Eles têm que se olhar todos os lados que aparece um bicho e fala assim. Pss. Assim mesmo. Abre aqui. A porta 4. A 5. A 6. Esse jogo tem 100 portas. E cada uma porta leva um lugar diferente. Tipo, eu entrei dessa, agora eu vou entrar na outra, só diferente, entendeu? Entrei. A luz piscou, se esconde desse armário. É agora, vai vir o bichão agora. Passou lá o monstro lá, né? Passou o bichão lá, né? Coitada, gente. A menina morreu. Gente, escreva F dessa menininha aqui, ó. É que ela morreu aqui, ó. Olha só a caída aí, ó. Peraí. Ok. Este jogo tem 100 portas. E cada uma porta é um lugar diferente. E tem mais bichos ainda. O armário caiu lá. Mais um armário caiu aqui, né? Por favor, tem um isqueiro aqui ou uma lanterna. Aqui tem uma lanterna, bom. Ah, o cara pegou primeiro que eu. Ok, abre aqui. Gostamos da porta 15. Esse jogo tem 100 portas. E eu acho que esse jogo não vai ter o capítulo 2. A luz piscou, se esconde desse armário. O bicho lá passou lá, né? Aí o menininho se escondeu. GG, menininho. Estamos da 19. O problema aí, gente, é o problema é a fase do olho.
A fase do olho é mais difícil de todas, que você sai um bicho lá de olho e sai correndo. Eu tenho que correr mais rápido que ele, antes ele te pega. É isso. Eu já vi essa fase aqui. Ele veio um mega susto. Meu Deus, eu já vi um bicho do piso lá, né? Já vi um. Agora vamos lá pra frente. Alô, piscou, piscou. Essa fase é o problema. Essa parte também é um problema. Ih, o cara morreu. Ih, mais uma pessoa morreu, né? O único só tá é eu. Ligar minha luz. Cadê o fantasma? Vou escutar um piso aí. Pera aí, gente, pera aí. É agora que eu não gosto de ficar sozinho aí também. Eu não gosto de ficar aí sozinho, né? Eu não gosto de ficar aí sozinho, não, né? É que eu tenho medo. Vou escutar um piso aí. Pera aí, gente, pera aí. É agora que eu não gosto de ficar sozinho aí também. Eu não gosto de ficar aí sozinho, né? Eu não gosto de ficar aí sozinho, não, né?